O morador de Vila Rica, em Jaboatão dos Guararapes, é executado com 7 tiros dentro da casa em que ele morava. Foram 2 assassinos que invadiram a residência do rapaz ontem à noite. Reportagem completa, veja aí. Marcílio Veloso Figueroa Júnior, de 18 anos, morava com a mãe nesta casa, que fica na Avenida 2, no bairro de Vila Rica, em Jaboatão dos Guararapes. De acordo com testemunhas, por volta das 7 da noite, 2 homens chegaram em frente à residência. Eles aproveitaram que o portão estava aberto e subiram até o primeiro andar do imóvel, onde encontraram Marcílio na cozinha. Um dos criminosos estava armado e efetuou vários disparos contra o jovem. A princípio, 7 disparos. Calibres, os peritos chegaram a dizer qual que foi? Calibre 38. Foram 2 indivíduos, vieram a pé, subiram a residência e efetuaram o disparo e seguir o sentido ignorado. Segundo as investigações, Marcílio Veloso era usuário de drogas e tinha envolvimento com assaltos. Era usuário de entorpecente e tinha feito alguns assaltos recentemente aqui na localidade. Ele pode ter sido uma vingança ou um acerto de contas do tráfico? Possivelmente. Ele tinha passagem pela polícia? Não, negativo. O Departamento de Homicídios e de Proteção à Pessoa, o DHPP, já deu início às investigações.